Eu canto no nome de Cristo Jesus e trago a mensagem de amor lá da cruz. A partir deste horário, passamos a vos apresentar o programa evangélico A Voz do Sétimo Anjo. Vocês deem toda a sua vida, sem qualquer reserva, a Jesus Cristo, quem como fiel pastor salva-nos-á e cuidará de vocês e apresentá-los-á sem qualquer culpa na glória, com muitíssima alegria. Deus está divertindo de um temor de terra que ele logo fará em grande escala. Ele vai explodir e agitar este mundo amaldiçoado pelo pecado, meu irmão, minha irmã. E há somente um lugar que pode resistir este choque. Este é no abismo do Senhor Jesus. E eu quero suplicar-lhes, enquanto a misericórdia de Deus está disponível a você, que vocês deem toda a sua vida, sem qualquer reserva, a Jesus Cristo, quem como fiel pastor salva-nos-á e cuidará de vocês e apresentá-los-á sem qualquer culpa na glória, com muitíssima alegria. Primeira Pedro, capítulo 5, versículo 8. Sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar, ao qual resisti firme da fé, sabendo que as mesmas aflições se cumprem entre os vossos irmãos no mundo.
Sim, pensai. Quem, aqueles que me ouvem, podem achar esta pequena palestra um tanto quanto rude, grosseiro, inclusive. Mas nós não queremos ser rude com ninguém, não queremos criticar quem quer que seja. Apenas o nosso desejo, nosso compromisso com a verdade e tentar mostrar às pessoas o que aonde elas têm acertado e aonde têm errado. Não que eu sei ou que eu saiba quem erra ou quem acerta. Não que eu saiba quem é filho de Deus ou quem é filho do diabo. Mas a própria Bíblia já deixa bem claro: não julgueis para que não sejais julgados. Portanto, nós não podemos julgar quem quer que seja. Mas a mesma Bíblia que diz não julgue, esta mesma Bíblia diz que pelos frutos se conhece a árvore. Então, pelos frutos praticados, você conhece a procedência daquela árvore. Enquanto não brotar os frutos, você não sabe se é limão ou laranja, não sabe se a fruta é branca, amarela, azul, verde. Só depois do fruto é que você reconhece, que você sabe que tipo de árvore é aquela. Por isso a Bíblia diz: pelos frutos os conhecereis. Nos círculos carismáticos, vamos começar por isso, no círculo carismático, isto é, de todas as religiões que professam os dons espirituais, a experiência pessoal de cada pessoa tem se tornado um fator determinante. Por isso as pessoas estão em busca de terem uma experiência e provar que aquela experiência foi Deus em suas vidas. Então, eles aprendem que precisam ter uma experiência, e se eles não demonstrarem que passaram, eles são excluídos, são desprezados, porque se acham que não têm o Espírito Santo, ou que o Espírito Santo não os batizou, não os visitou, porque não mostraram uma experiência, porque não gritaram, não pularam, não falaram em língua, não profetizaram. Então, no círculo carismático, a experiência pessoal das pessoas tornou-se um fator determinante, a ponto de dizerem que a evidência de se ter o Espírito Santo é manifestar os dons espirituais e, precisamente, o dom de língua. Ao invés do fator determinante ser a infalível palavra de Deus para eles, olha, é totalmente inconcebível. Eles não conseguem, as pessoas religiosas não conseguem captar, não conseguem confirmar isso, que aquelas grandiosas experiências que eles têm e aquelas grandes emoções, eles nunca vão conceber isso em suas mentes, que aquilo pode perfeitamente não ser o Espírito Santo trabalhando em suas vidas. Eles creem, acreditam e darão suas vidas por isso, dizendo que são manifestações espirituais. O verso que nós temos lido no início desse assunto, nessas escrituras de 1 Pedro, capítulo 5, versículo 8, é interessante vermos isto, estudarmos esse versículo aqui por diversas razões, para mostrar às pessoas que, na grande maioria, elas têm deixado de perceber a força total que está implicada por trás desse versículo. Sede sóbrio. Sede sóbrio. Uma pessoa sóbria, ela está no seu nível,
de inteligência mental, intelectual, espiritual, firme. Um bêbado ele não pode estar só, tem que dar um café para ele, né? Dê um gole de café amargo para ver se ele melhora. Quer dizer, para ele ficar sóbrio, equilibrado. É isso que a Bíblia está dizendo. Sempre desequilibrado. Vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. E esse termo aqui, rugindo como leão, isto deveria chamar a nossa atenção por causa, vamos dizer assim, da disparidade. Eu não sei se seria a palavra correta. A disparidade que há, ou o paradoxo que há por trás disso aqui. Uma palavra um pouco difícil seria a incongruência desse versículo. Parece que não casa, que não combina. Sede sóbrios, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. Onde está aqui vamos dizer assim, o paradoxo desse caso? É que você vai ficar vigiando, equilibrado, porque você escuta o barulho do leão ao redor, o diabo como o leão, rugindo, bramando, buscando a quem possa tragar. Como pode? Se ele está tentando atacar o rebanho, ou a pessoa, ou o grupo, ou a igreja, por que ele teria que fazer barulho mostrando sua presença? Aí que está a parte, né, que parece que não casa bem. Porque se ele está pronto para atacar, ele não tem por que fazer barulho, ele não tem por que rugir. Veja isso. Os leões, a verdade é essa. Eles não rugem quando saem para caçar. Já pensou o barulho, o rugido do leão? O leão sai para caçar e começa. Você vai pegar quem? Vai encontrar o quê? Qual é o coelho, o cervo, o viadinho que vai ficar esperando? Não. Os leões, eles não rugem quando saem para caçar. Já que é um senso comum nos diz que o rugido iria espantar a presa. Ia fazê-los correr em disparada. Vê? Agora, como nós devemos interpretar essa afirmação? Como se deve ver essa afirmação aqui da Escritura? Vigiai. O diabo, vosso adversário, anda ao redor, bramando, rugindo, como leão, buscando a quem possa tragar. Talvez, meus amigos, meus ouvintes, algumas informações adicionais possam perfeitamente nos ajudar a esclarecer a verdade que está por trás destas escrituras, desse versículo aqui. Vamos aprender um pouquinho? Os naturalistas, os pesquisadores da natureza, eles têm observado o reino vegetal, o reino mineral e o reino animal. E eles têm observado que os leões, na vida selvagem, eles têm filmado o comportamento dos leões para programas, documentários, como um canal que eles chamam, creio que é Discovery, assim o nome? Discovery, alguma coisa assim. Né? E parece que uma das ocasiões mais frequentes em que o rugido do leão ocorre, veja, é exatamente após a matança já ter ocorrido. Eles instalam microcâmeras, microfilmes, determinadas coisas assim, nos montes, nos morros, na selva, nas folhas, nas plantas, e passam meses observando o comportamento animal, para depois mostrar aquilo para o mundo. E o que se tem descoberto é isso, que a frequência, o rugido do leão ocorre
exatamente após a matança da sua presa. Pegou a presa, matou ali, torceu o pescoço com suas garras afiadas, machucou com suas patas, sim, como o profeta de Deus disse, que uma patada de um leão pode derrubar, não sei quantas pessoas, quando ele ruge, não tem animal que não fique quieto, o grilo para de se rear, o sapo fica quieto, os passarinhos não cantam, porque o rei da selva tem dado o seu grito, o seu rugido. E quando ele dá aquele rugido, ele está demonstrando as coisas. Isso aqui é importante. Uma vez que a comida está disponível ali, então a furtividade não é mais necessária. Ele não precisa agora ficar quietinho e na pontinha das patas, sem fazer barulho, ele não precisa mais ficar nessa situação, porque a refeição já está sobre os seus pés. Vem? Então ele não está mais preocupado em ficar quietinho, porque ele já pegou sua presa. Então a sua atitude agora é de júbilo, é de ruído, é ruidosa. Ele chamou os seus companheiros para almoçarem juntos. E tem um outro significado nisso aqui. Ele está dando um alerta para os outros animais que eles não têm por que ficarem preocupados com ele, porque ele já não vai sair mais para caçar. Os outros animais podem ir beber água, podem comer seu capim, suas frutas, se houvesse, sem problema. Porque o leão tem feito ali o seu rugido, tem feito seu barulho, dizendo que eu já estou me alimentando, já estou com a presa aqui entre minhas garras. Então os outros despreocupam, ele não vai sair para caçar agora. Ele já caçou. Se ele tinha que matar, ele já matou. Então os outros animais se sentem seguros para continuarem suas vidas normais, bem, na floresta. Ou seja, tipo, o rugido e o grunhido, então, tornam-se sinais para os outros animais que o rei não está buscando mais nenhuma presa. Ele já encontrou a sua alimentação. Ele já está comendo. Bem? Pelo menos por esse momento, os outros animais podem se sentir relativamente seguros. Porque a caça ou a presa já foi pega. Portanto, um leão que ruge, nós podemos agora ver isto, um leão que ruge é um leão, vamos dizer assim, seguro. Ele não está vindo me atacar. Ele ruge porque já está com sua presa. Veja. Não uma ameaça imediata. Ele pode ser uma ameaça daqui a duas, três horas. Ou quando ele vem a ter fome novamente. E quando ele voltar a ter fome, ele fica quieto, ele procura caçar. E o instinto de caçador é o instinto que é ficar quieto, tá? Cheio de tramas, de artimanhas, porque ele precisa segurar alguma coisa. Mas o leão que está relativamente seguro para os outros animais, porque ele não está saindo para caçar, veja, ele não está à espreita procurando sua própria refeição, e então ele não se preocupa em esconder sua presença. Então ele pode rugir à vontade. Ele não está preocupado em se esconder. Ele não está preocupado que os outros saibam que ele está ali. Os outros precisam se sentir seguros para continuar suas vidas. E assim sendo, meus amigos, o que podemos aprender com o fato de o diabo ser como o leão que ruge, desespero, procurando a quem possa tragar? Como pode? Vigiai, o diabo, vosso adversário, anda ao derredor, rugindo como um leão, buscando a quem possa tragar. Mas como pode ele fazer esse barulho terrível?
mostrando sua presença. Não será fácil correr? Não será fácil se esconder? Onde está aqui agora o que não está casando nessa compreensão? O problema é esse. Ele ruge como leão, buscando a quem volta para cá. Mas se ele ruge, porque ele já está com sua presa, para que aí os outros se sintam relativamente seguros, aqui está a enganação. Aqui está o engodo, aqui está o engano. Esse diabo, esse Satanás, que ruge como leão, a maneira de enganar é exatamente esta, rugindo, para que as pessoas se sintam seguras, dizendo, ele está com medo, não vai procurar. Bem, ele já pegou sua presa, não está vindo atrás de mim. O barulho que ele faz não é para espantar. É exatamente para que as pessoas se sintam seguras. Assim como os animais da floresta se sentem seguros. Porque sabe que o leão já está se alimentando. Bem, ele não está preocupado em dizer, estou bem aqui. Veja. Ah, enganação. Que melhor modo o diabo poderia escolher para desenganar, para enganar as ovelhas. Qual seria a melhor forma de enganar as ovelhas do que distraí-las? Distração. O que o diabo procura fazer isso é distrair as ovelhas. E ele distrai com o seu barulho, como se dissesse assim, olha, eu não estou procurando você. Eu não estou com fome. Eu não tenho por que ir atrás de você, que já estou com a minha presa. Por isso eu faço barulho. É assim que ele engana as ovelhas. Deixando elas seguras. Ele já está fazendo muito barulho aí no mundo. Você encontra morte, destruição, desgraça, roubos, estupros, assassinatos. Não está com sua barriga cheia, não está com sua fome terrível, espiritualmente falando, maléfica, saciada, com tantas pessoas à sua disposição, com tantos animais, homens e mulheres, à disposição dele, alimentando esses espíritos que têm vindo do inferno, não está ele satisfeito? E faz questão para que a igreja, para que você saiba do que ele está fazendo? Os noticiários, os jornais, os rádios, na televisão, falam constantemente de quantas presas ele já pegou, de quantas mortes ele causa, de quantos assassinatos ele é capaz de praticar, usando suas astúcias e usando seus homens, suas mulheres aqui na terra, porque ele faz questão que você saiba que ele está ocupado agora com essa presa. Para que você se sinta seguro e diga, ele não precisa vir atrás de mim. Ele está ocupado lá. Ele está ocupado com os motéis. Ele está ocupado nos hospitais. Matando essas pessoas com câncer, com AIDS, com catarata, com tantas coisas. Ele está ocupado lá na sarjeta com os seus bêbados. Vem? E você tem que saber disso. Que todo esse trabalho que ele faz e faz questão de mostrar que está se alimentando é exatamente para atrair a atenção da ovelha e deixá-la desperseguida, dizendo, eu não tenho por que correr, não tenho por que me esconder, porque ele já está com muita coisa para fazer. Ele está perfeitamente ocupado. Que melhor modo o diabo teria de enganar as ovelhas do que de saída? Manter a atenção delas focada no rugido, no barulho dele, no rugido que ele dá, para levá-las a um falso senso de segurança. A um falso senso de segurança enquanto ele se aproxima de mansinho por trás. Foi isto que aconteceu exatamente com o sistema religioso. O diabo fez tanto barulho, deu tanto grito, fez tanta coisa, que eles disseram que ele está bem ocupado com os outros lá. E ficaram quietos, ficaram em seus lugares. Não procuraram mudar de posição, porque ele estava ouvindo, rugindo, desde que se faz de leão. E não se preocuparam em se proteger. Não se preocuparam em ir para debaixo da torre forte.
Não se preocupava aí sobre, para as sombras das asas do Deus por onipotente. E enquanto estão se preocupados, dizendo, não é comigo, não é para mim, ele não vai me encontrar, eu sei onde é que ele está, eu estou vendo o barulho rugido dele. Ele tem vindo por trás, de mansinho, e tem atacado exatamente dentro da igreja. Dentro da igreja. Na mensagem, o Igreja Enganada pelo Mundo, a partir do parágrafo 44, o profeta de Deus para o tempo do fim nos diz essas coisas. A igreja se tem tornado como Israel no princípio. Eles haviam visto todas as nações pagãs sendo rei. E Deus era seu rei. E eles haviam visto as nações pagãs sendo rei. Dessa forma, eles desejaram agir como as nações pagãs. E eles compararam para eles mesmos um rei. Compraram. E logo que eles fizeram isso, eles entraram em problemas. Gradualmente começou a entrar. Gradualmente o mundo começou a entrar sorrateiramente para dentro deles. E finalmente culminou em Acabe, um rei vindo só um pouco mais perto disso, um pouco mais perto disso, e finalmente espremeu a vida para fora deles. E ali se foram eles. E quando o verdadeiro rei veio, eles não o conheceram. Isto é a mesma coisa que a igreja tem feito. Ela tem adotado, aqui está você, a igreja tem adotado sistemas políticos. Veja nesse período de campanha política o movimento na igreja. Porque os políticos têm livre acesso aos púlpitos, têm livre acesso aos púlpitos para barganharem, para comprarem votos das ovelhas, dos irmãos, para trocar por saco de cimento, para trocar por blocos, para construir aquilo que chama de igreja de Deus, para entregar terrenos para o líder, para o ministro, em troca do voto de toda a sua congregação, e assim eles vendem sua primogenitura, e como Balaão, amam o prêmio da injustiça, barganha com as ovelhas, que deveriam estar lutando contra o pecado, se tornam, então, comprometidas com o mundo, com o sistema, com a política, e todas essas coisas. Uma igreja enganada pelo mundo, parágrafo 45. Ela tem adotado sistemas políticos, educações, ela tem adotado organização, sociedade, grandes igrejas. Porque agora é assim, é grande sociedade, sociedade disso, sociedade daquilo, é programas educacionais da igreja tal. Jesus nunca disse, vai, faça escola. Jesus nunca disse para a igreja, vai, construa creche. Não, Senhor. Ele disse, vai e pregue o meu evangelho. Veja, sim, grandes igrejas, já ansiosos pregadores que segregam, que separam. E quando o verdadeiro rei vem, que é a palavra, eles não o conhecem. E eles estão crucificando o próprio Espírito Santo, que é seu rei. Eles não o conhecem, porém eles riem e o criticam. Quando os judeus fizeram com seu Messias, a igreja está fazendo com seu Messias da mesma maneira. Eles não sabem disso. Eles não têm tido o discernimento espiritual, porque eles estão tão doutrinados com seus olhos, e o que eles veem apenas isto, grandes edifícios, tentando, veja, tentando se comparar com o mundo. Se chama até de catedral, a grande catedral apostólica, fulano de tal, porque querem disputar com as catedrais católicas, só falta colocar a luz lá em cima e um sino do lado. Vem? Sim, tentando se comparar com o mundo. Nós nunca exortamos a nos comparar com o mundo. Nós somos exortados a nos humilhar. E um é a maioridade em Deus. E hoje, os evangelistas e curas do campo, presta atenção que o Leandro diz, um é a maioridade em Deus. E aqui, nesse santuário,
tiver apenas uma pessoa e essa pessoa está correta com Deus, essa é a maioridade de Deus. Essa é a maioridade de Deus. Vem? Um é a maioridade em Deus. E hoje, os evangelistas de cura nos campos, sabe, porque tudo tem que ter cura e venha para ser curado, venha para ser curado, venha ser os pecadores para arrependimento e para serem batizados em nome do Senhor Jesus Cristo. Não, ele chama para as pessoas serem abençoadas com bênçãos materiais, porque é um evangelho de matéria apenas, é um evangelho terreno aqui de paz. Veja, e hoje, os evangelistas de cura dos campos, há uma tal competição, competidores. Um diz, oh, louvado seja Deus, eu tenho tantos mil. Veja, outro diz, eu ganhei mil. Outro diz, minha congregação está crescendo. Eu tenho um encontro maior do que você. Minhas reuniões são mais avivadas do que a sua. Que diferença isso faz? Se nós temos um ou um milhão, que diferença isso faz? Somos nós fiéis a Deus? Somos nós fiéis à sua palavra? Permanecemos nós sobre o teste do Espírito Santo? É isso verdade? Essa é a coisa mais importante. Porém, nós nos comprometemos sobre a Bíblia. Muitos do nosso povo pentecostal, sobre as doutrinas fundamentais dessa Bíblia, se comprometem. Eu não desejo ferir sentimentos. Eu estou em minha própria igreja e eu sinto que eu poderia somente fazer aquilo em minha igreja, porque eu estou pregando o Evangelho. Porém, há milhares de pregadores pentecostais que sabem que não há tal coisa na Bíblia como um batismo usando o nome Pai, Filho e Espírito Santo. Eu desafio o arcebispo ou alguém mais para me mostrar aonde alguém alguma vez foi batizado no nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Porém, eles se comprometem, porque as organizações têm feito assim. Não há nenhuma pessoa no Novo Testamento, e por 300 anos depois, pela história, senão que fosse batizada no nome de Jesus Cristo. O que é isso? Organização. Aquilo é o que fez isso, se comprometeram. E hoje, eles têm tirado todos os obreiros da rua, eles têm tirado o pandeiro fora da igreja para não fazer barulho. Vem? Eles têm tirado o pandeiro fora da igreja para ter seus cultos mais tradicionais, formais, frios. Eles têm tirado toda a glória fora da igreja. E tem pregação de seminários, aquela coisa enfeitada, aquela pequena pregação crista de galo, enfumada. Apenas um seio. Toda corrida em sociedade. Não pode machucar, não pode falar, não pode falar coisas duras, não pode isso, não pode aquilo, tem que respeitar, tem que respeitar o sentimento da pessoa, a crença de cada um, a verdade de cada um. Pregação crista de galo. Ética religiosa, dá até vergonha. Ética religiosa, ética de seminário. Primeiro, são preparados no seminário para poder se apresentarem bem diante das pessoas, para falar apenas o que o povo gosta de ouvir, o que a carne gosta de ouvir. Pregações que embala a carne e mata o espírito. Sim, eles têm tirado tudo isso. E aquela pequena pregação crista de galo, toda polida em sociedade, e suas mulheres vestindo só e vestidos que colam ao corpo, e diz, está tudo bem, somos crentes, vamos para a igreja. Não é? E homens fumando cigarros e jogando, dizendo piadas sujas. Isso é uma desgraça na vista de Deus. Eu sei que isso é rude, porém é tempo de alguém dizer alguma coisa. E estão se comprometendo, consentindo e agindo como o mundo. Eu não me importo se eu tenho que permanecer sozinho, com ninguém, a não ser somente com Deus. Eu pregarei a verdade da Bíblia de Deus e a defenderei. Se eu morrer, ainda defenderei a verdade. Certamente, nós desejamos a verdade. Eu não serei medido
de acordo com a igreja, porém de acordo com a palavra de Deus, eu desejo ser medido. Amém. Mensagem Igreja Enganada pelo Mundo, parágrafo 44 ao 49. O que diz São Pedro? Vigiai, sede sóbrios. O diabo, vosso adversário, anda em derredor, bramando, rugindo como leão, buscando a quem possa tragar. Analise bem isso. O leão, ele sai para caçar quietamente. Ele não sai rugindo para não espantar a presa. Ele vai cavar com pé de cárcia, insultando o terreno, sentindo o cheiro do animal que está vindo contra a favor do vento. Ele caça, ele segue os rastros, o barulho, a pegada. Ele é o caçador, ele vai quieto. Mas a partir do momento que você nota, mesmo os documentários que têm filmado a vida silvestre, a vida animal, você descobre que quando aqueles animais estão naqueles seus avivamentos, na beira da água, na floresta, na campina, ou seja onde for, e daí a pouco parece que surge um silêncio sepulcral. As aves ficam quietas. Os bichinhos param de fazer barulho. Então os animais que saem, que são presa, que são a caça, eles levantam suas orelhas, eles sondam o terreno, eles sondam o ar, eles sabem que o perigo está se aproximando. E esse perigo vem silencioso, quieto. Mas a partir do momento que o leão ruge, ele pegou sua presa, ele já a matou, ele já está desossando ela, tirando a carne dos ossos, já está enchendo a sua barriga, saciando o seu paladar. E ele ruge, os outros animais ficam relativamente seguros, porque sabem que ele está se alimentando. Então tem algo por trás aqui das palavras de Pedro. Vigiai, porque o diabo, vosso adversário, ruge, é o vosso derredor, bramando como leão. Se ele está caçando, ele não vem porque está rugindo. Ele vem quieto. Mas o diabo não é leão, ele ruge como leão. Então ele faz barulho para que as pessoas se sintam seguras, dizendo, ele não está vindo, porque ele está sem medo alguém. Então ele faz barulho, e enquanto as pessoas se sentem relativamente seguras, ele se aproxima quietamente e apanha. Por isso que Pedro disse, vigiai. Estejam vigiando. Quem mais imitado será que vem à sua mente? Quando o diabo é mencionado aqui nas Escrituras, qual a imagem que te vem? Um monstro horrendo quando se fala em Satanás. Você já pensa num monstro horrendo, vestido de vermelho, com chifres, patas e um rabo pontudo, com três pontos lá no rabo, e ainda um gato com três pontos. Não sei porquê. Três pontas, não é? Por que já não vê isso ali, os três espinhos de rã, que são coisas espirituais? Por que não vê a doutrina que reparte Deus como monstro em três pessoas distintas? Mas é a imagem que vem na mentalidade das pessoas quando se fala do diabo, é isso. É um monstro horrível vestido de vermelho, com chifres, patas, rabo com tudo e um forcado ou um tipo de gato com três pontas. Isso é certo. Quando você vê figuras, desenhos de Satanás, é assim. Mas em duas coisas. Onde na Bíblia de Deus, de Gênesis a Apocalipse, nesses 1188 capítulos da Bíblia, onde é que o diabo é mencionado com essa descrição? Qual profeta falou de Satanás, dizendo que ele tem essa aparência? Onde existe nas páginas sagradas uma demonstração de qual é a aparência do diabo? Como é essa presença dele? E por que as pessoas o fazem desse jeito? Meus amigos, ela não está na palavra de Deus? Essa imagem do diabo de vermelho, com chifres, com patas, com rabo e com tridente ali? Essa imagem
não está na palavra de Deus e chegou até nós, chegou até o século XXI, a gente disse século XXI, graças à imaginação fértil de alguém, provavelmente dos tempos medievais, lá de épocas passadas. No entanto, ela se adequa, ela se encaixa perfeitamente ao plano de Satanás. Porque foi ele próprio que instigou os homens a imagem pela qual ele quis se mostrar. Eles não fariam isso à toa. As pessoas não desenhariam, nem imaginariam o diabo com esse formato, isso não é à toa. Isso encaixa perfeitamente com o plano do diabo. O conceito dos desenhos animados desse monstro acoplado com a inclinação natural do homem para o comportamento pecaminoso oferece perfeitamente uma capa do leão que ruge. Essa imagem que se tem de Satanás, essa imagem distorcida que se tem dele, foi uma capa perfeita do leão que ruge. Satanás tem usado para sua vantagem essa capa há milênios. Qual é a capa? De um monstro que está preocupado em usar seus cavalos, seus médiuns, seus cooperadores. E quando você entra para o mundo religioso, chamado cristão, a ideia que tem do diabo é disto. O diabo está no outro lado da cidade, na sarjeta, com o resto dos pecadores. Eu, igreja, estou aqui protegido. Sangue de Jesus tem poder. Não é assim que fazem? É assim que dizem? O sangue de Jesus tem poder. Tem varão de branco aqui. Tem anjo do outro lado do altar. Vem um anjo, irmão. Segura um anjo, irmão. Não percebem que foram enganados por Satanás? Não percebem que foram inspirados a adorar ao Deus que não existe? Não percebem que a adoração que se tinha ao Deus Criador foi passada para a criatura e hoje eles cultuam apenas os anjos? No lugar de cultuar ao Deus Todo-Poderoso? E por que esse culto aos anjos? Ele é tão contrário às Escrituras. Porque os hinos que louvam a esses seres angelicais são tudo forrosos da terra, como eu sempre falo. Porque todo louvor que falam do varão de guerra, ou do homem de branco, ou do valente, ou do general, ou do varão valoroso, por que vocês, pessoas pentecostais, não têm vergonha na cara e ao invés de cantarem seus forrosos da igreja, não vão diretamente para os pais, pelo menos descaradamente e abertamente? Já estariam mostrando a quem vocês verdadeiramente adoram. Ao invés de trazer o mundo para dentro da igreja, ter trazido esse espírito errado, sarcástico, nojento, lá de fora, para dentro da igreja, e dizendo que estão louvando a Deus, louvando ao Deus. Por quê? Anjos dançam, anjos dançam forró, anjos dançam samba, anjos dançam reggae. E por que todos os louvores que cantam, que são artistas, porque não passam de verdadeiras artistas, mulheres pecaminosas, se auto-intitulando de cantoras se louvando a Jeová? Mas todos os hinos que cantam para anjo, para fogo que cai, para fogo que desce, é forró. É ritmos malévolos que apenas fazem rebolar em suas carnes. E por isso eles gritam, eles fazem barulho, porque são ouvidos pela emoção. E enquanto o diabo faz barulho ao redor, dizendo, eu não estou preocupado com vocês. O barulho que eu estou fazendo é porque eu já estou com minha presa. Aí dentro da igreja eles fazem barulho também, dizendo que estão livres. E cultuando o próprio diabo, dizendo que estão cultuando a Deus. Isso é duro de ser falado? O diabo está do outro lado da cidade, da sarjeta, com bêbado. O diabo está numa prostituta, é apenas isso que dizem. Não é? É a falsa imagem que ele ainda está empregando com perfeição nas pessoas.
Ele tem deixado a igreja despreocupada. Ele tem deixado as pessoas abrirem guarda. Ele faz um tremendo barulho aí fora, um tremendo barulho aí no mundo, para que a igreja se sinta segura. E ela se sentindo segura, ele vem e ataca. E tem atacado nos costumes, tem atacado na doutrina. No entanto, a verdade é quase sempre mais estranha que a ficção. E muitos ficarão chocados com o que estou prestes a relatar. Você não chocou até agora? Não é preciso? Você pode ficar chocado com o que estou prestes a dizer. Mas ali ocorreu, meu amigo ouvinte, que desde o início da igreja até agora, Satanás e seus demônios, você já chegou a imaginar que desde o início da igreja até os dias de hoje, você já imaginou que Satanás e seus demônios estão entre os mais influentes e famosos pregadores do mundo? Você já pensou nessa possibilidade? Que enquanto o diabo ruge lá fora, faz barulho lá fora, ele já entrou por dentro para atacar de dentro para fora, do mundo principalmente. O que aconteceu no Antigo Testamento teria que acontecer também nesses dias. E na passagem do Antigo para o Novo Testamento, a semente da serpente, os filhos das trevas, eles tinham passado, subido de posição e já estavam pregando o Evangelho nos dias de Jesus. Eles estavam estudando a lei, eram escribas e fariseus, doutores da lei, que pregavam a religião, pregavam a moral e os bons costumes. E Jesus precisou, a palavra manifesta do dia, teve que desmascará-lo, dizendo: vós tendes por pai o diabo. E por que hoje a palavra não pode dizer a mesma coisa para desmascarar os filhos da desobediência? Você nunca pensou nisso? Já lhe ocorreu que desde o início da igreja até agora, Satanás e seus demônios estão entre os mais influentes e famosos pregadores no mundo? Eu estou sendo tão sério nesse instante como é sério uma pedra nos rins. Eu estou sendo tão sério como é sério o médico que diz que você não tem mais jeito, só o milagre de Deus. Isso é tão sério como as palavras do médico que dá o diagnóstico e diz para a família: só o milagre. O leão alimenta-se das ovelhas, não dos crocodilos. O diabo não precisa ir atrás das prostitutas. O diabo não precisa ir atrás dos ladrões, dos estupradores. O diabo não está preocupado com o tema de uma tarjeta, porque ambos já estão cumprindo sua vontade. O diabo faz barulho através dele para sorrateiramente atacar a igreja. Eu não preciso se alimentar de crocodilos. Não. Porque o diabo gastaria tempo e energia com aquela parte da cadeia alimentar com a qual ele já não tem mais nenhum interesse. Das cenas fragmentadas que nós temos nas Escrituras, que nós temos dele na Bíblia, que fala de Satanás na Bíblia, parece que ele está preso em uma luta cósmica com o grande e poderoso Jeová. E esta luta do diabo contra o ser eterno, que não tem princípio nem fim, esta briga é pelo próprio título de Deus. Você acha que Deus é o nome do ser eterno? Que criou todas as coisas? Deus é um título dele, que significa aquele a quem se deve adorar. Então a briga do diabo contra o Pai Eterno, o nosso Pai Eterno, é pelo título de Deus. Ele quer ser Deus. Ele quer ser adorado como um Deus. E quando ele engana e seduz a pessoa, ele cateriza a consciência da pessoa,
e a pessoa começa a adorá-lo pensando que está adorando a Deus. Essa grande luta cósmica com Jeová é pelo próprio título de Deus. E dedica sua atenção. O diabo dedica toda sua atenção àqueles de nós que são ovelhas de Deus. Não é você que diz que é crente, que o diabo está procurando agarrar, pegar. De modo que não podemos plenamente compreender qualquer desobediência, qualquer desvio da vontade de Deus para nossas vidas. Não podemos conceber isso, porque através da sua desobediência, através do seu desvio da palavra, ele pode obter algo de você. É o objetivo dele se afastar do que está escrito. O objetivo dele é se afastar da verdade. E assim, quando ele consegue nos atrair para um falso senso de segurança, pensando que sua localização é onde ouvimos o ruído, aconteceu um terremoto lá em tal lugar, morreu milhares, o diabo está lá. Nós, como os exércitos lá, tantos morreram. Nossa, o inimigo está ali, tem Jesus em poder. Não se preocupe com esses lugares onde ele fez barulho. Se preocupe com o lugar onde ele está em silêncio, onde ele está quieto, onde ele não está demonstrando sua presença, onde ele consegue esconder seu mau cheiro de enxofre como se ele conseguisse. A palavra de Deus é tão certa quando fala sobre essas coisas. Quando ele consegue nos atrair para um falso senso de segurança, pensando que a sua localização é onde ouvimos o rugido, vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda ao vosso derredor, bramando como leão, buscando a quem possa tragar. A tarefa de nos devorar torna-se mais fácil quando ele consegue te atrair para o lugar onde ele está fazendo barulho. A palavra de Deus tem muito a dizer sobre os falsos mestres, os lobos, ou neste caso, leões. Quanto tempo tem? Ou neste caso, os leões entre as ovelhas. Você agora vai perceber um pouco como é que ele ataca. Ele faz barulho do lado de fora, para que você pense que ele está lá. Aí você se apercebe do lado de dentro, ele te ataca, ele te pega. E para devorar o máximo possível, eles precisam fazer o melhor que podem para poder ficar sob uma capa disfarçada. Demônio disfarçado. Demônios se disfarçam de anjos. O diabo se disfarça de Deus. O príncipe das trevas se disfarça de filho da luz, porque ele sabe perfeitamente que Deus é luz. Ele já habitou diante dessa luz. Ele foi criado por essa luz. Mas ele não consegue mais refletir essa luz. Ele não consegue mais passar para o lado da luz porque ele a perdeu. Ele virou as costas para a luz. Mas ele consegue se disfarçar de anjo de luz ou do próprio Deus, a fonte da luz da vida. E traz um falso brilho, uma falsa luminosidade, uma falsa claridade para as pessoas. E elas acham que estão no céu. E elas cantam, pulam, e glorificam, e dançam. E fazem de tudo. E não sabem que estão passando pela claridade falsa, por uma miragem apenas. E os demônios, eles se disfarçam de anjos, de luz, e vêm. E entram no meio do povo chamado de cristão. E as pessoas acham que estão vendo anjos, que estão cultuando anjos, que estão sendo abençoados por anjos. E não sabem o quanto estão longe da verdade. A palavra de Deus tem muito a dizer sobre os falsos mestres, sobre os lobos, sobre os leões no meio das ovelhas. E para devorar o máximo possível, eles fazem o que podem para ficar sob uma capa de disfarce. Eles mantêm o aparência exterior de ovelhas. Porque estou falando aqui de trevas, de luz. Eu estou falando aqui
entre os seres espirituais e seres naturais, entre anjos e demônios, os dois, para certeza, são reinos espirituais, mas entre as ovelhas e bodes, que pertencem agora ao reino natural, ao reino animal, racional. Veja isso. Então ele se disfarça. Como é que ele pode atacar? Primeiro ele tem que disfarçar de ovelha. E como pode um demônio se disfarçar de ovelha, a menos que ele use alguém, a menos que ele use uma pessoa? E essa pessoa passa por teste, e essa pessoa passa por tantas fases e se apresentam como verdadeiras ovelhas, remidos e lavados pelo sangue de Jesus Cristo. É a Bíblia que professa. Como Paulo diz, tendo aparência de piedade, mas negando o seu poder, mas negando sua eficácia. Vem? Sim, é desse jeito. Para que ele possa manter uma aparência de ovelha, é de fundamental importância para que tenha êxito ao atacar as ovelhas. Além disso, para que ele possa trabalhar como pastor, como mestre, veja, isso lhe concede a maior de todas as oportunidades para infligir o maior dano espiritual possível. Imagine um demônio usando o pregador do evangelho. Que maldade esse homem não faz? Que problema esse camarada não faz? E você acha que essa maldade que ele faz é matando as pessoas, é atirando as pessoas, é levando ela para beberem, para prostituírem? Não, ele vai pregar moral, bons costumes. Ele vai pregar amor para as pessoas. Entende? Ele vai apresentar grandes coisas para as pessoas, mas desviando as pessoas do caminho do bem através de doutrinas heréticas contrárias às escrituras. É assim que o diabo está desencaminhando as pessoas. A enganação é a marca registrada do diabo. Ele enganou a Eva, dizendo o que para Eva, mandando ela amaldiçoar a Deus, mandando ela dizer que Deus não existe, mandando ela dizer que Deus não presta. Não, vou dizer não, Eva. Se você comer, você vai se tornar melhor. Sabe? Você vai ser uma pessoa igual a Deus. A enganação é a marca registrada do diabo. Esse é o modo de operação. Esse é o jeito de agir. E é por isso que o Novo Testamento está repleto de advertência sobre a enganação. E percebam nesse instante como é que o diabo engana. Como é que ele faz barulho para, por baixo do silêncio, atacar as pessoas. Aqui estão alguns exemplos. Jesus Cristo, no livro de São Mateus, capítulo 24, versículos 4 e 5, está escrito assim: e Jesus respondendo disse-lhe, acautelai-vos. Não é a mesma palavra de Pedro? Sede sóbrios e vigiai. Acautelai-vos, que ninguém vos engane. Jesus não disse, cuidado, não deixe o diabo enganar vocês. Ele disse que ninguém vos engane, porque ele sabia que o diabo teria que usar alguém. O diabo terá que usar um homem, terá que usar uma boca para falar, para poder enganar. Acautelai-vos que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome, dizendo, eu sou o Cristo, e enganarão a muitos. Percebam que a pessoa chegar dizendo assim, eu sou Jesus. Você encontra um palhaço, com licença da palavra, que é aquela palhaçada, aquele senhor lá no Paraná, que diz que é a encarnação de Jesus. Cercado de mulheres, não sei por que tem que ser cercado de mulheres. Né? Você está se lutando com aquela coroa na cabeça, com aquelas roupas, com uma voz forçada, e dizendo que é a reencarnação de Jesus. Isso é pura palhaçada. Não é assim que o diabo engana. Ele vem dizendo, eu sou Cristo. Não dizendo, eu sou Jesus.
O que é o Cristo? Ungido. Isto é pregador se dizendo que tem o Espírito Santo. Eu sou o Cristo. E enganarão a muitos. Mateus 24, versículo 11. E surgirão muitos falsos profetas e enganarão a muitos. Está aí o mundo religioso combatendo essa mensagem, dizendo que estamos seguindo ao falso profeta. Jesus não nos advertiu contra um falso profeta. Ele nos advertiu sobre muitos profetas. Porque eram 400 falsos profetas no tempo de Acabe. Mas Deus tinha um profeta, Micaías, para combatê-los. E está aí milhões deles, de pregadores, carismáticos, pentecostais, tradicionais, em todo sentido. E eu chamo, com todo respeito ainda, de verdadeiros falsos profetas. Porque estão pregando, ou seja, profetizando uma palavra que não existe, um Deus que não existe, um evangelho que não combina com o evangelho apostólico, e me mostra o que é uma falsa profecia. Agora eu posso, em meio a esses milhares de falsos profetas, de falsos ungidos, de falsos cristos, Deus tem um verdadeiro profeta que tem vindo nos levar de volta para a palavra apostólica. É por isso que essa mensagem é a mesma mensagem que saiu da boca de Cristo para desmascarar os filhos da desobediência. Enquanto eles se dizem de Deus, a palavra Cristo diz: vós tendes por pai o diabo. Mateus 24, versículo 24. Porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, e farão tão grandes sinais e prodígios que, se possível for, enganaria até os escolhidos. Onde é que ele está fazendo esses sinais e esses prodígios? É no mundo? É na prostituição? É na tarjeta? Onde ele está fazendo esses sinais e esses prodígios? É na igreja. É dentro da igreja. E as pessoas acham que estão sendo abençoadas, que o varão de branco chegou com a bandeja na mão e todas essas coisas. Para poder se cumprir Mateus 7 naquele dia. Muitos dirão: Senhor, Senhor, em teu nome não fizemos sinais, prodígios e maravilhas? Então lhes direi abertamente: apartai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Ovelhas que foram desgarradas por Satanás. Essa é a verdade. Vamos concluir? São Marcos capítulo 13, versículos 5 e 6. E Jesus, respondendo-lhes, começou a dizer: olhai, que ninguém vos engane. Porque muitos virão em meu nome. É em nome de Jesus que eles vêm. Viu? Então eles cantam em nome de Jesus. Eles pregam em nome de Jesus. Eles curam em nome de Jesus. Expulsam demônios em nome de Jesus. Tudo fazem em nome de Jesus. Mas não aceitam serem batizados no nome do Senhor Jesus Cristo. Porque não pertence a eles. Uma coisa é usar o nome de Jesus. Outra coisa é ter o nome de Jesus. Nós não damos, nós temos. Esse é o evangelho de Pedro. O que eu tenho, isto te dou. Em nome de Jesus Cristo, levanta-te e anda. Corpos, cegos, paralíticos, na alma do Espírito, que não consegue andar no caminho da santidade, não consegue enxergar a verdade do dia. Surdo, espírito de sujeito, que não consegue ouvir a verdade. Nós não temos ouro nem prata para oferecer para quem quer que seja, nem sequer para pedir a quem quer que seja. Mas o que temos, isto que temos. Por que não vem e se batiza em nome de Jesus Cristo? É isso que nós temos. O nome de nosso Senhor Jesus Cristo. O nome que está acima de todo nome, no qual toda a família no céu e na terra dobra os joelhos e confessa que Ele é o Senhor para a glória de Deus Pai. O diabo precisa ser desmascarado. Não importa onde ele se esconda, não importa o quanto que ele venha dizendo, mas enquanto o leão vem procurando, quando ele faz barulho, ele pegou a presa. Mas quando ele vem gastando, ele vem quieto, para que ninguém perceba. Mas sempre tem um tipo de animal, uma ave tem, que ela vem por cima. Ela pula de um galho, corre para o outro e vai acompanhando. E ela dá o seu grasnado. E naquele grasnado que ela dá, ela avisa: o inimigo está vindo. O inimigo está vindo. A grande ave de Deus tem vindo exatamente para isso.
para gritar para a congregação: sai dela, povo meu, para não ser participante do seu pecado e para que não corra em suas pragas. Essa é a mensagem que estamos vos anunciando. É um grito, um êxodo, uma saída, para que as pessoas possam sair das trevas e entrar no reino da gloriosa luz. Que Deus nos abençoe e que a sua vinda possa trazer regozijo para cada um dos vossos corações.